E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meus outros vídeos anteriores, eu tenho um desafio. Você pode seguir como guia, o qual eu tenho que zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira. Estamos aqui com 0 morte em todo mundo. Por que de fazer isso? Para você que não sabe, eu preciso zerar Dark Souls 2 sem morrer para ganhar um dos anéis ilusórios, que são 2. E zerando sem descansar em fogueiras nenhuma, você ganha outro anel ilusório. Vou comprar aqui mais umas caveiras de facinho. Então você obtém os 2 anéis ilusórios neste requisito. Acho que quero estourar aqui as souls que a gente tem. Beleza. Colocar aqui nos atalhos rápidos já enquanto eu lembrei a caveira de facinho. Vamos reforçar o nosso personagem. Vida. Mais um de destreza. Beleza. A gente não tem estes. Vamos seguir o nosso caminho. A gente tem que chegar lá no castelo Drangleic. Então eu estou fazendo esse procedimento. Como eu falei nos episódios anteriores, não lembro no qual deles, eu não assisti nenhum vídeo, galera. Para saber como que faz, entendeu? Simplesmente eu estou fazendo por mim mesmo, então por isso que eu acredito que vários vacilos já obtive aqui, eu já reparei. Já usei a pedra de trava lá no lugar errado lá. No cais de ninguém. Opa, calma aí. No cais de ninguém a gente usou a pedra de trava, o qual não era para ter usado lá era para ter cortado o atalho com ela, então tudo foi feito assim como que eu poderia dizer, na correria. Vamos usufruir da caveira de facinho aqui.
nosso HP está restaurando. Como se você estiver acompanhando desde o primeiro episódio, eu peguei este anel na restauração, não me lembro se foi no primeiro ou segundo episódio, que tem ajudado a gente pelo caminho. Bom, galera, aqui eu vou summonar os NPC para me ajudar. Vamos preparar aqui os nossos itens rápido. Primeiramente, usar um deste. No atalho rápido agora eu vou colocar a efígie humana. E vou colocar este item que bane fantasma. Tá.
Beleza. Beleza, galera, conseguimos, galera, sem morrer e sem descansar na fogueira. Ufa, que alívio, galera. Será que nós vamos ganhar os 2 anéis? Estou curioso, estou muito curioso. É pra gente ganhar, né? A menos que o jogo bugue, ó. Meu personagem, tá? Estamos no caminho azul, bandoleio, certo? É a Aninha. O nosso level 125. Vamos lá. Aí, conseguimos. Sem morrer e sem descansar na fogueira, galera. Vamos ganhar os 2 anéis ilusórios. Não acredito que eu consegui. E como eu falei, eu não assisti vídeo pra ver como que faz, galera. Eu fiz assim, na loucura, simplesmente pensei, vou fazer. Porque teve um inscrito que pediu pra mim fazer. Então, no final, quando eu estiver mostrando os anéis ilusórios, eu vou mostrar o comentário dele pra vocês.
Vamos ver, galera, aguardem aí junto comigo a parte que pipoca os 2 anéis na tela que a gente ganhou. Ufa, nem acredito, galera, nem acredito mesmo. Caraca! Eu achei que ia dar BO ali com o defensor ali, eles conseguiram matar um NPC nosso. E aí, em consequência, na Chandra ficou mais forte, galera. Eu bani um fantasma, mas o outro morreu, então conta como eu ser pro boss ficar mais forte, certo? Tá aí, galera. Desde já eu peço seu apoio com o joinha, certo? Clicando no gostei aí pra dar uma força pra gente. E você pode seguir como guia, galera, pra você veja como que eu fiz, onde eu upei, que arma que eu usei, que vai dar tudo certo pra você também. O que eu vou fazer aqui, galera, para o vídeo ficar um pouco mais curto, eu vou cortar um pouco aqui dos créditos. Só que daí eu vou voltar, certo, com um pouco dos créditos, porque eu não sei bem certo o momento que os anéis pipocam na tela, beleza? Já volto. Bom, voltando aqui então, galera. Estou ansioso aqui para pipocar os anéis na tela. Eu cortei os créditos, porque só os créditos eu acho que leva quase 10 minutos, né? Demora pra caramba. E agora é a hora, hein? Cadê os anéis? Anel ilusório do conquistador. Anel ilusório dos exaltados. Ok, ok. Os 2 anéis, galera. Meu, eu não acredito. Eu não acredito que a gente conseguiu. Majula, cadê você? Aê, estamos em Majula, galera. Primeira coisa que eu vou correr aqui é para olhar o nosso contador. 0 morte em todo mundo. Está curioso para ver os anéis? Para você que não sabe, aqui estão os nossos anéis que a gente ganhou. Aqui está, galera, os 2 no mesmo New Game. Anel ilusório do conquistador. Vamos colocar o anel ilusório do conquistador, galera. Ele deixa a arma da mão esquerda invisível, para você que não sabe. Aí o anel, esse verdinho, o anel ilusório dos exaltados, você usando ele, a arma da tua mão direita fica invisível. Estamos com a rapieira, mas ao mesmo tempo estamos com as mãos vazias. Tá aí, galera, aqui a gente vai sentar na fogueira agora, primeira descansada. E agora a gente vai na opção viajar, certo? Viajar. Não temos nenhuma fogueira acesa, somente Majula. E aqui temos a opção de começar jornada 2 a Drangleic. Começar jornada 2 a Drangleic. Eu vou mostrar aqui o comentário que me fez eu encarar essa jornada. Então aqui está, galera. Ó, Irmãos Graft, ele escreveu assim, ó: entendi. Faz o desafio de conseguir os anéis ilusórios. Só um mestre de DS consegue. Então tá aí, obrigado, irmão Graft, que me fez eu encarar esta jogatina aqui de conseguir os anéis ilusórios, certo? E aqui está os 2, galera, no mesmo New Game. Então é isso aí, galera. Se gostou do vídeo, clica no joinha para dar uma força, porque foi complicado e você pode seguir como um guia, que foi um modo bem fácil mesmo. Até a próxima. Falou!